pessoal, vamos lá então para mais um vídeo que nem eu sempre falo aqui no Estúdio Improviso. Pessoal, seguinte, eu estou me deslocando daqui até a oficina clandestina, tá? Para começar então a apresentação de mais algumas modificações. No plural, melhor dizendo, modificações, né pessoal? Então olha só gente, este daqui é o vídeo oficial de apresentação de todas as garagens de pintura aqui do meu jogo do GTA San Andreas, tá? Tô dizendo o meu jogo porque tá instalado aqui no meu PC, é lógico. Então gente, olha só, deixa eu estacionar esse Camaro aqui, né? Porque eu vou apresentar para vocês essa oficina clandestina aqui, é uma oficina mecânica. Após eu apresentar essa oficina clandestina, eu vou, entendeu, até a Los Santos Customs mais próxima para mostrar para vocês como é que ficou a modificação por lá, certo? Até então, gente, eu fiz aqui só uma coisinha básica mesmo, que foi adicionar essa plaquinha com a informação aqui de Body Repairs, Acidente, Damage Mechanical Repairs. É uma textura do jogo do GTA V que eu adicionei aqui também, só que no muro, tá? Que nem vocês estão vendo. E também aqui na paredezinha aqui da oficina, tá? Então, gente, tem outra textura aqui na porta que é o Cases Highway, sei lá como é que pronuncia esse inglês aí. Tem uma textura na porta no qual vocês acabaram de ver. Coloquei ela aqui também pelo lado de fora, na parede dessa casa aqui, né? Simplesmente para dar um toque a mais aqui, ok? Então aqui eu só fiz essa modificaçãozinha básica, tá pessoal? Que nem eu estou falando para vocês. Já na Los Santos Customs, San Fierro Customs e Las Venturas Customs, eu fiz uma modificação muito que mais completa e dinâmica, tá? E vou mostrar para vocês na parte 1 deste vídeo aqui e também na parte 2 e na parte 3 se possível, ok? Agora, gente, esse caminhãozinho aqui, o Tow Truck, ele só está estacionado aqui devido eu ter adicionado ele aí, tá? Através da minha modificação do Super Mod, que já está na sua mais nova e última versão até o momento. Vou deixar na descrição de vídeo o link do Super Mod para vocês baixarem. Vocês irão instalar no Mod Loader de vocês aí, tá? Se vocês não sabem o que é Mod Loader, pesquisa aí na internet Mod Loader para GTA San Andreas, que vocês vão saber do que se trata. Após vocês baixarem o meu Super Mod e instalarem ele, entendeu, na pasta do Mod Loader, vocês vão ter que começar um novo jogo para poder então ter as minhas modificações do Super Mod funcionando, ok? Combinado? Então vamos seguir aqui. Agora, gente, deixa eu trocar a pintura aqui do Camaro e dizer para vocês aqui o seguinte, que essa oficina clandestina aqui não aceita qualquer tipo de carro, tá? Para serem consertados aqui. Essa oficina só vai aceitar veículos, entendeu, que tenha compatibilidade com o modo Low Rider, tá? Deixa eu usar essa cor aqui, porque eu agora vou me deslocar daqui até Los Santos Customs mais próxima. Então vamos lá, Janil, setinha para a esquerda. Vamos virar à esquerda então para a gente apresentar a próxima modificação. Muitas pessoas já chegaram a conhecer essa modificação minha aí em outros vídeos no qual eu já apresentei, tá? Mas é aquela história, pessoal. O vídeo não era de apresentação oficial, agora sim, já é. Já tem o link na descrição de vídeo para vocês baixarem aí o pacotão, entendeu, de novas oficinas mecânicas ou garagens de pintura que seja, ok? Então, gente, já estou próximo da Los Santos Customs, ok? Deixa eu entrar aqui nesta rua, certo? Porque eu vou virar à direita agora e vocês vão ver que a Los Santos Customs já está logo aqui, ó. Deixa eu estacionar aqui em frente a minha lanchonete aqui, Pizza Hut, que é modificação minha. Futuramente eu vou fazer uns upgrades na lanchonete aí, em todas elas, melhor dizendo. Mas vamos parar de enrolação aqui e falar da Los Santos Customs, tá? Gente, tá aí, ó. A Los Santos Customs é essa daqui. Depois eu vou apresentar a outra Los Santos Customs para vocês verem o quanto que ficou bonita. Bem mais bonita do que esta daqui, né? Eu fiz apenas uma coisinha básica, pessoal, aqui, certo? Que foi trocar ou substituir que seja as texturas aqui, tá? Eu fiz também, pessoal,
um ajuste de texturas, porque a textura original, entendeu, dessa garagem de pintura era toda desalinhada e eu obviamente que os alinhei, entendeu? Deu muito trabalho para eu fazer isso, mas consegui fazer, tá tudo certo. Eu adicionei também, pessoal, esse logo aqui do Auto Repairs Los Santos Customs, tá? Que esse logo aí é original do jogo do GTA San Andreas, tá? Aliás, pessoal, do jogo do GTA V. Vamos parar de errar aqui no vídeo e falar direitinho. Gente, outra coisa que eu falei, por falar em logo aqui do... Deixa eu trancar as portas, deixa eu acessar aqui a garagem. Sai da frente, maluco. Gente, mas o pessoal aqui é bem xarope mesmo, hein? Vamos pintar aqui pra vocês verem que até a porta eu procurei personalizar pra ficar bem próximo aí a Los Santos Customs do jogo do GTA V, tá? Agora, que nem eu tentei falar para vocês, pessoal, aquela textura da parede de lá da oficina, de lá da oficina clandestina, aquela textura que eu deixei na porta e também na parede pelo lado de fora da casa, é a mesma textura que fica na porta do caminhão tal truque. Talvez eu não tenha explicado isso, tá? No começo do vídeo, mas estou explicando agora, né? Completei aqui o tanque, porque eu agora vou me deslocar até a outra Los Santos Customs, tá, pessoal? Vamos pra lá então, beleza? Pra gente prosseguir aqui com todas as explicações possíveis. Deixa eu desligar a seta, aplicar a seta de novo, tá? Deixa eu entrar aqui, pessoal. Gente, olha o corpo de bombeiro aí, tá? Olha a unidade de bombeiros de Los Santos que eu modifiquei também. Ainda tá faltando. Nossa senhora, eu freiei, mas não deu tempo. O cara também entrou de uma vez, né? Eu ainda não fiz um vídeo oficial do departamento de bombeiro, tá, pessoal? Mas fica frio aí que logo, logo eu vou fazer. Tem muita gente aí querendo baixar. Mas o que eu falo pra vocês é assim, pessoal, segura a onda, logo logo eu vou fazer o vídeo pra vocês, tá? Enfim, então gente, a Los Santos Customs já está bem próximo daqui, tá? Deixa eu, nossa, entrei na contramão, de cara com a polícia, né? Mas o polícia não encheu, não encheu meu saco não, deixou eu quieto, ficou até bom assim, ou melhor assim, ou seja... Já estou próximo da Los Santos Customs. Na verdade, eu passei até na rua, né, pessoal? Passei, fica logo à frente, certo? Deixa eu virar à esquerda aqui. E agora à direita, porque a Los Santos Customs está logo aqui, ó. Gente, deixa eu estacionar aqui o Camaro, né? Arrebentei com o poste ali. O prefeito de Los Santos vai ter com certeza que mandar o pessoal colocar outro poste ali, né? Por conta do meu... por conta da minha boa dirigibilidade aqui. Então, gente, a Los Santos Customs, essa daqui, tá? Essa daqui é bem mais completa, bem mais dinâmica, bem mais trabalhada, muito mais canseira de se fazer, mas já terminei e tá aí. Vou deixar o link, pessoal, do pacotão dessas garagens de pintura aqui na descrição de vídeo pra vocês baixarem, beleza? Pera aí, gente, deixa eu pegar esse áudio aqui porque eu vou precisar dele. Até onde eu sei... Oh, menina, desculpa. Nossa, eu pensei que era o cara e fui agredindo a moça. Oh, desculpa, senhorita. Não, pode pegar de volta, vou ser bonzinho. Por favor, me desculpa. Eu pensei que era um cara que tava sentado aí, né? Ah, então, como é você, vou deixar você embora de boa. Então, gente, deixa eu mostrar o outdoor aqui, tá? Enrolei um pouquinho ao tentar pegar o carro da menina lá. Se fosse o cara, eu ia meter a taca nele, mas era mulher. Optei por deixar embora. Gente... Esse cara aí é bandido, porque ao ele ver o helicóptero da polícia, ele saiu correndo. Deve de ser um batedor de carteira, né, pessoal? Deve de ser batedor de carteira, saiu correndo. O policial viu ele ali, nem quis fazer nada com ele, mas tudo bem. Olha só o outdoor, pessoal, que bacana, ó. Bonito, né? Eu modelei esse outdoor aqui, baseado no outdoor da Los Santos Customs do GTA V, pessoal. Então deu, então deu muita canseira, resolvi fazer algo diferente e assim fiz. Tá? Eu só tô encostado aqui, pessoal, pra vocês verem que o CJ não passa por dentro, tá? Eu modelei, melhor dizendo, eu adicionei o arquivo de colisão, entendeu? Para que os pedestres não, não passem por dentro do outdoor. Deixa eu mostrar aqui do lado, pessoal. Eu coloquei aqui também essa outra textura, né? Tá aqui, ó, toner ups, tires, mufflers e shocks, tá? Essa textura também, pessoal, eu fiz ela baseada nas texturas aí, tá? Eu fiz ela
baseado aí na textura do da Los Santos Customs do GTA V. Agora, pessoal, é o seguinte, eu preciso de um outro veículo, porque até onde eu me lembro, o Camaro não pode ser consertado nessa oficina aqui, porque ele é adaptado para somente ser consertado lá na oficina clandestina. Mas até onde eu me lembro, ele não entra aqui dentro não, mas se entrar vai ser bom. Vamos lá, Genilson. Coloca na rádio tocador de usuário, né? Olha aí, gente, tá vendo? O Camaro não pode ser consertado aqui, não. Mas, deixa eu descer do Camaro aqui. Já foi outro poste que quebrado, né, gente? Eu precisaria de um daqueles veículos meu no qual eu modifiquei. Como é que eu faço pra encontrar um aqui, hein? Vamos ver. Olha, gente, tem um Dodge lá na frente. Eu vou pegar aquele Dodge lá. Espero que ele não dê seta pra esquerda e nem direita, porque senão eu vou ficar sem ele. Opa, pode ser. Olha, eu vou pegar esse Hammer H2 aqui, gente. Dá licença. Bom, cara, eu vou agredir, mas a moça não. Mocinha, chega pra lá, por favor. Eu preciso desse Hammer H2 aqui para poder acessar, ó, a Los Santos Customs. Então, gente, ô, menina, dá licença. Faz isso não, você tá atrapalhando o vídeo, caramba. Vamos pintar esse Hammer H2 aqui, gente. Aí eu vou apresentar a outra. Parece que é Delimore Customs, tá? Vou saber agora, mas até então, deixa eu pintar o Hammer H2 só pra vocês verem o interior, entendeu? Dessa Los Santos Customs. Ó, tem alguns. Alguns quadros aí, ou pôster de carros aí, né? Que tem aqui no meu jogo. Beleza? Vou colocar esse Hammer H2 aqui, pessoal, de cor rosa, só pra ficar diferente, beleza? Só pra vocês verem aí um pouquinho como é que ficou por dentro da dessa Los Santos Customs, beleza? Agora, gente, eu vou me deslocar até o interiorzinho, porque por lá, entendeu? Tem outra, não é Los Santos Customs lá não, eu acho que é a Delimore Customs, se eu não estiver enganado. Fica aqui no interiorzinho da cidade de Delimore, né? Então vamos lá, pessoal. Agora eu chego lá. Vamos curtindo a viagem aí com o MC pequeno e menor. Nossa! Aconteceu uma explosão aqui. Passou um avião, né, pessoal? Eu ouvi o barulho dele. Certamente que ele deve ter colidido com alguma árvore aqui. Ou então com a montanha. Vou virar à direita, pessoal, porque a cidadezinha está, obviamente, que à direita, né? Então vamos lá, Genilson. Até então, vamos apreciar aqui essa belíssima paisagem, né? Já estou chegando, gente. A cidadezinha já está logo à frente, vocês irão ver, beleza? Olha ela lá, ó. Já apareceu, já deixa eu dar setinha aqui pra direita. Pra esquerda, né? Agora sim pra direita, né? Vamos lá. Perdi o controle do... Oh, faz isso não, você tá louco? Nossa, bati de frente com o Camaro. Gente, deixa eu abastecer aqui o Hammer H2, né? Porque eu vou apresentar então a Delimore Customs, tá? Já falei no vídeo anterior que eu já fiz um vídeo oficial aí divulgando o meu pacotão de novos postos de gasolina, tá? Se possível, eu deixarei o link aí na descrição do vídeo. Então, gente, deixa eu estacionar aqui o Hammer H2, certo? E mostrar aqui que eu coloquei aqui, ó, o mesmo outdoor, só que agora não é Los Santos Customs, é Delimore Customs, tá? Eu personalizei aqui, ou seja, eu fiz uma personalização bem básica, tá? Coloquei o mesmo logo, entendeu? Aqui também, só que não é a Los Santos Customs e sim Delimore Customs, tá? Aquela Los Santos Customs tem os detalhes de cores azul, aqui já é verde para não ficar uma coisa muito que enjoativa, né? Enfim. Então, gente, deixa eu mostrar como é que ficou a porta, entendeu? Aqui do Delimore Customs. Vamos lá, Genilson, né? Vamos lá. Tá aí, gente, personalizei a porta aqui também, né? Pra ficar bem bonito e bacana. Bem bacana e bonito, o que seja, né? Rádio X. Beleza. Agora, gente, deixa eu pegar aquela Honda Biz aqui. Dá licença, maluco. Dá licença, eu vou de Honda Biz. Porque é o seguinte, pessoal, as motos costumam ser mais rápido para, obviamente, que o deslocamento. Eu pretendo agora ir, entendeu? Daqui da cidade de Delimore até a cidade de San Pierro, entendeu? Para mostrar para vocês a San Pierro Customs, tá?
Então, beleza, vou de Honda Bis mesmo, certo? Que eu vou bem aqui mais rápido. Enfim, gente, nessa primeira parte, obviamente que eu vou apresentar a San Piero Customs. Tem duas por lá, viu, pessoal? Tem duas San Piero Customs, tá? Apresentei aí a Delimar Customs, né? Cara, eu vou de Chrysler porque eu quero, ó, pessoal, gaguejei aqui, me atrapalhei, mas tudo bem. Se for mulher, olha, gente, caipira andando de Chrysler, olha só. Vocês tinham que andar era de trator e de carroça, gente. Eu não tô entendendo vocês, não. Vai embora. Se ficar aqui pra discutir, vai levar porrada, tá? Vou colocar aqui na Rádio X agora, porque eu quero fazer um trajeto ouvindo Musquinha, né? Que é melhor. Ah, Maurício Manieri, agora sim. Pera aí, Genilson. Por aí você vai demorar mais ainda. Volta, volta. Porque eu vou atalhar por aqui, pessoal. Quase que eu erro o caminho aqui, né? Gente, para vocês acessarem a cidade de San Piero a partir deste local onde eu estou aqui, ó, né? Nossa, bati na traseira do maluco lá. Isso é devido à pressa, né, pessoal? É devido à pressa. Gente, no meu supermod eu deixei um carro estacionado bem aqui. Porque às vezes, pessoal, a gente faz... Nossa, o que que tá acontecendo aqui, gente? Cadê? Olha lá o xerife, ó, o xerife tá procurando alguém ali, ó. Então, gente, tá vindo o carro aí, né? Agora, durante o trajeto eu vou explicar. Pessoal, aquele carro só está estacionado debaixo daquela árvore ali porque aquelas missões secundárias que a gente faz de entregar carga, muitas das vezes, né, a gente fica esperando um carro que a gente modificou passar por ali, né? A gente fica esperando, o carro não aparece. E aquele carro, pessoal, é original do jogo, ele não é modificado. Mas, até onde eu me lembro, eu coloquei no lugar dele, pessoal, o Camaro SS de 1971, né? Que é um Camaro antigo. Eu não deixei ele agora aqui no meu jogo por conta de que eu removi ele, né? Mas eu vou colocar depois. Bom, pessoal, seguinte, eu tive que dar... Meu Deus do céu, olha aquele caminhoneiro. O cara é louco, rapaz. Que é isso, meu? Rapaz, o tal dos caminhoneiros realmente são bruto mesmo, viu? Quando eles querem, ou seja, quando eles se estressam, aqueles que tiverem pela frente, eles metem o trucão em cima mesmo. Até aqui no jogo, eles fazem isso. Gente, que nem eu tava tentando explicar para vocês, eu tive uma pausada no jogo aqui devido, obviamente, eu ter perdido demais a minha concentração aqui do que eu iria fazer, do que eu iria narrar aqui no jogo, tá? Eu procurei fazer isso, pessoal, porque agora mais cedo, tá? Eu tava gravando um vídeo aqui e o pessoal aqui em casa, gente, me tirou do sério de um jeito que, pelo amor de Deus, pra mim voltar a ter essa concentração aqui deu um trabalho pra desgrama. Então, gente, por favor, vão entendendo aí. Já estou um pouco mais calmo agora porque o pessoal aqui foram alienados demais comigo, infelizmente. Pessoas da minha própria família não conseguem procurar me entender, me entender e também a compreender. E por isso eu me irritei demais com eles aqui enquanto eu estava tentando gravar o vídeo anterior a esse, tá? Mas tudo bem, vamos deixar isso aí pra lá. É coisa que... Nossa, olha como esse cara é muito doido. Será que ele não tá vendo um Chrysler de cor preto na frente dele? E o pior é que o danado tá sem capacete. O policial viu ele sem capacete, não deu nem moral. Dá licença, seu policial, que você está me atrasando. Pessoal, eu tive que desviar ali porque o trânsito tá um pouco que pesado ali, vocês viram, né? A San Piero Customs, pessoal, está logo à frente, tá? Está logo à frente. Nossa, perdi o controle do Chrysler. Olha aqui, pessoal, a garagem do CJ aqui, tá? Quando o CJ passa a morar nela aqui e a gente começa a fazer as missões. Então, beleza, gente, deixa eu... Oh, cuidado. Nossa, foi mal aí, chegada. Eu fui olhar ali no outdoor ali na frente, ó, e acabei te atropelando. Deixa eu ver se o rapaz tá bem, deixa eu falar com ele aí. E aí, maluco, tá bem aí? Tá beleza? Mas tá bem, né, gente? É o CJ que tá na frente dele, como é que ele não vai ficar beleza, né? Pessoal, olha só o outdoor que eu deixei logo aqui, tá? A San Piero Customs está logo acima, que nem o outdoor está indicando aqui, né? Então, gente, as cores aqui são de cores azuis, igual a Los Santos Customs, tá? Mas tá aqui, ó, no outdoor,
Safierro Customs, tá? Pra ficar bem, assim, ao estilo Las Venturas Customs. Las Venturas, pessoal, isso? Las Venturas Customs do GTA V, né? Então, vamos pegar o Chrysler aqui de novo, voltar aqui a Rádio X, beleza? Para continuar com a nossa apresentação aqui, ó. Nossa, a música do Claudinho em Bochecha, cara, tá tão massa. Eu queria ficar dentro desse Chrysler agora, escutando essa música do Claudinho em Bochecha, no qual eu adoro demais ela. Então, gente, olha só, eu coloquei aqui também, pessoal, um outro outdoor para ficar bem bonito aqui nessa Safierro Customs, tá? Aqui, pessoal, na textura principal aqui do banner, eu procurei... Cara, eu procurei fazer algo que básico, tá? E esse básico foi isso daí que vocês estão vendo. A porta também, que nem vocês estão vendo aqui, é personalizadinho. Safierro Customs, ok? Agora deixa eu pegar o Chrysler novamente, porque eu adicionei mais algumas outras que texturas, certo? Vamos lá, gente, ó. Deixa eu pilotar aqui ou dirigir que seja o carro até aqui. Ó, gente, eu coloquei ou adicionei que seja... Né? Deixa eu descer novamente, porque senão a câmera do carro aqui não vai deixar eu mostrar. Coloquei aqui também, pessoal, o logo da Safierro Customs aqui nessa parede, né? Vou a pé mesmo, né, pessoal, pra mim não enrolar muito no vídeo, tá? Coloquei também aqui, ó, o logo aqui da Safierro Customs aqui também. Aqui já do lado eu coloquei Thunder Ups, Tires, Mufflers e choques, assim como eu coloquei também lá na Los Santos Customs, no qual eu acabei de mostrar para vocês anteriormente a Delimore Customs, né? Mas a porta aqui, pessoal, também tá, né? Deixa eu colocar na Rádio X novamente. A porta aqui também está personalizada, tá vendo aí, gente? Não só ela, como aquela outra, tá? Que está logo à frente, olha só. Beleza, gente? Ó, tá aí, ó. Safierro Customs, tá? Olha só, gente, tá personalizadinho aqui também, né? Agora, aqui dentro da Safierro Customs, é o mesmo interior da Las Venturas Customs, da Los Santos Customs, enfim, né, pessoal? Vamos aqui dar uma pintadinha nesse Chrysler pra vocês verem então, beleza? Que é o mesmo interior, né? Nossa, espero que eu não leve um strike, deixa eu pintar rapidão, gente. Senão eu vou levar um strike nessa música, tá? Chrysler vermelho, Chrysler azul, roxo, Chrysler laranjado. Vamos colocar esse azulzão aqui, pronto. Agora deixa eu sair daqui. Bom, pessoal, seguinte, eu vou estacionar o Chrysler aqui, certo? Deixa ele aqui, pessoal, porque é o seguinte. Eu agora vou finalizar essa primeira parte aqui. Mas é aquela história, o vídeo vai ficar dividido somente em duas partes, ok? Então, o que que acontece, gente? Eu vou fazer aquilo que falo sempre no final dos meus vídeos, que é pedir o like para vocês, tá? Se vocês gostou aí, pessoal, do meu canal, se inscreva para vocês poderem aí me ajudarem a conseguir a plaquinha de prata, né? Para eu conseguir essa placa de prata, eu só preciso de 100 mil inscrições. Já estou com quase 50 mil, né? E voltando à questão do like, pessoal, se vocês não tiverem gostado do meu vídeo, por favor, dá o like também, só para vocês me ajudarem aí na divulgação do meu canal, tá? Se bem, pessoal, que dá trabalho demais gravar os vídeos, editar os vídeos aqui, e eu acho que como recompensa desse meu esforço para vocês, eu acho que eu mereço esse like aí, né? Acho que mereço sim. Então, gente, por favor, compartilha o vídeo aqui, divulguem aí o meu canal para que eu volte a crescer aqui no YouTube. E aquilo, pessoal, eu pretendo, entendeu, encerrar as minhas atividades aqui no meu canal, mesmo que não concluindo as minhas metas, no qual eu já falei anteriormente em outros vídeos, tá? O YouTube já não tá me rendendo dinheiro nenhum mais, tá? Eu tô perdendo meio que... Cara, eu tô perdendo meio que um pouquinho do meu tempo aqui fazendo isso aqui. Já não lucro mais nada aqui no YouTube, tá? Futuramente eu vou fazer um vídeo pedindo a ajuda de vocês aí na questão financeira, para que eu possa estar, obviamente que... Enfim, explicarei quando eu for precisar essa ajuda de vocês aí, tá? Então, gente, eu vou finalizar o vídeo agora. Obrigado aí pelo like, por se inscrever no canal.
E aquela história, eu vou deixar o link do pacotão aqui de garagens novas, que são essas que eu estou apresentando aqui, para vocês instalarem no GTA San Andreas de vocês. Então, pessoal, o link tá aí na descrição de vídeo, tá? E vou deixar também o link da segunda parte na descrição, certo? E também o link vai ficar à disposição de vocês nos cardezinhos do YouTube, tá? Agora sim, terminei. Pessoal, fui!